760-207-822. 760-207-822. Figurado de Barcelos. Uma das maravilhas de Barcelos. Custa de cada chamada 60 cêntimos mais euro. A segurança na estrada não tira férias. No verão passado morreram 135 pessoas nas estradas. Centenas de famílias ficaram destruídas. Se beber, não conduza. Escolha proteger-se a si e aos outros. Conduza em segurança e dê prioridade à vida. Um conselho da Autoridade Nacional de Segurança Rodoviária. Emissora Católica Portuguesa. Muito boa tarde. São 3 horas, 2 horas nos Açores. Sandrinha, estou pronto, minha linda. Mas o incêndio parece, nesta altura, ceder aos meios de fora. Feito para a Renascença.